Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo! Vatican News e Vatican Media passam a transmitir diretamente da Praça São Pedro a oração mariana do Ângelus com a Sua Santidade, o Papa Francisco, neste 16º domingo do Tempo Comum. Com vocês hoje para conduzir esta transmissão, Túlio Fonseca. Coordenam os trabalhos o padre João Pacheco e na assessoria técnica Alberto Giovanetti. Saudamos quem nos acompanha pelo nosso site e também os amigos conectados através das nossas redes sociais do Facebook e YouTube. Nossa saudação especial a quem segue nossa transmissão pelas emissoras de rádio e TV no Brasil, em Portugal e nos países de língua portuguesa, na África e também na Ásia. Em especial hoje, quem nos acompanha pela Web TV Tropicana da Paraíba, a Rádio Fé e Luz de Campinas, São Paulo, a Rádio Amparo de Lisboa, Portugal, todos os canais da Rede Evangelizar de rádio e televisão, a EWTN, rádio e TV, o sistema Canção Nova de Comunicação e todas as demais emissoras sintonizadas conosco. As imagens do Vatican Media nos mostram este dia típico de verão na cidade do Vaticano. Vemos inclusive muitos fiéis. Temos bandeiras do Brasil e também já imagens da janela do Palácio Apostólico e de todos que aguardam o Papa Francisco. As temperaturas estão altas nos últimos dias. Percebemos, inclusive, que muitos fiéis procuram um modo de se proteger do sol forte. Agora faz 33 graus na Praça São Pedro e a máxima esperada para este domingo, 21 de julho, é de 35 graus. Com uma sensação térmica ainda mais elevada. Enquanto esperamos para acompanhar e rezar com o Papa a oração mariana do Ângelus, diretamente da janela do apartamento pontifício, como podemos ver agora nas imagens, recordamos que o Santo Padre prossegue com uma agenda muito reduzida neste mês, devido ao seu período de repouso, como costumamos chamar. Mas nesta semana o pontífice realizou importantes atividades no Vaticano. Uma delas foi na última segunda-feira, quando recebeu membros de 6 congregações religiosas que nestes dias realizam seus capítulos gerais em Roma. Na ocasião, o Papa fez um discurso e incentivou os religiosos a não deixarem a oração uma oração do coração, disse Francisco, e sublinhou: não deixem os momentos diante do tabernáculo falando com o Senhor, deixando que o Senhor também fale conosco. Outro encontro do Papa esta semana foi com as crianças e adolescentes que participam da colônia de férias do Vaticano, organizada para os filhos dos funcionários. De modo muito espontâneo, o Papa se dirigiu aos presentes, respondeu às perguntas das crianças e, entre os temas abordados, Francisco também falou sobre a paz e ensinou para as crianças que fazer a paz é a coisa mais linda da vida e devemos aprender a fazer as pazes em casa, quando brigamos com os nossos irmãos, quando ficamos com raiva. Nunca ir para a cama sem fazer as pazes com o espírito de guerra, recomendou o pontífice na ocasião. Também nesta semana, a sala de imprensa do Vaticano divulgou o programa da viagem apostólica do Santo Padre a Luxemburgo e Bélgica, a ser realizada de 26 a 29 de setembro de 2024. Serão 5 discursos e uma homilia do Santo Padre e diversos encontros com autoridades civis e religiosas e com os fiéis do país. Ou seja, sabemos que depois desse período de descanso do Papa, então ele retoma com força suas atividades para esse segundo semestre. E claro, a oração mariana do Ângelus, ela continua mesmo neste período que o Papa reduz as suas atividades. Vemos, inclusive, a quantidade de fiéis e peregrinos na Praça São Pedro, que a recebe, então, com aplauso, o Papa Francisco, que saúda os fiéis. Então, vamos nos preparar para ouvir a locução que precede a oração mariana do Ângelus. Cari fratelli e sorelle, buona domenica. Queridos irmãos e irmãs, bom domingo. O Evangelho da liturgia de hoje narra que os apóstolos, ao retornar da missão, se reuniram ao redor de Jesus e lhe contaram o que haviam feito. Então, ele lhes disse: vinde sozinhos para um lugar deserto e descansai um pouco.
As pessoas, no entanto, percebem seus movimentos, e quando descem da barca, Jesus encontra a multidão que o esperava e sente compaixão, e ele começa a ensiná-los. Portanto, temos de um lado o convite ao descanso e de outro a compaixão de Jesus pela multidão. É muito bonito quando paramos para refletir sobre a compaixão de Jesus. Parecem duas coisas inconciliáveis, o convite a descansar e a compaixão, mas na verdade elas estão juntas, descanso e compaixão. Vejamos. Jesus se preocupa com o cansaço dos discípulos. Talvez ele perceba um perigo que também pode afetar nossas vidas, o nosso apostolado, quando, por exemplo, o entusiasmo em realizar a missão, o trabalho, assim como as responsabilidades e as tarefas que nos são confiadas, nos tornam vítimas do ativismo. E isso é algo feio. Quando estamos excessivamente preocupados com as coisas a fazer e com seus resultados, então ocorre que nos agitamos e perdemos de vista o essencial, arriscando esgotar nossas energias e de cair no cansaço do corpo e do espírito. Este é um alerta importante para nossas vidas, para nossa sociedade frequentemente prisioneira da pressa, mas também para a igreja e para o serviço pastoral. Irmãos e irmãs, estejamos atentos à ditadura do fazer. E isso pode acontecer dentro das necessidades, até mesmo nas famílias, quando, por exemplo, o pai, para ganhar o pão de cada dia, deve se ausentar para o trabalho e assim sacrifica o tempo que devia dedicar à sua família. Muitas vezes saem pela manhã, quando as crianças ainda estão dormindo, e voltam muito tarde, à noite, quando as crianças já estão de novo dormindo. E isso é uma injustiça social. Nas famílias, o pai e a mãe deveriam ter o tempo para compartilhar com os filhos, para fazer crescer este amor familiar, e não cair na ditadura do fazer. Pensemos no que podemos fazer para ajudar as pessoas que vivem assim. Ao mesmo tempo, o descanso proposto por Jesus não é uma fuga do mundo, uma retirada para o bem-estar pessoal. Pelo contrário, diante da multidão perdida, ele sente compaixão. Portanto, do Evangelho, aprendemos que essas duas realidades, descanso e compaixão, estão interligadas. Só quando aprendemos a descansar, podemos ter compaixão. De fato, é possível ter um olhar compassivo que consegue perceber as necessidades do outro, somente se o nosso coração não estiver consumido pela ansiedade de fazer, se soubermos parar e, no silêncio da adoração, receber a graça de Deus. Por isso, queridos irmãos e irmãs, podemos nos perguntar: eu sei parar durante os meus dias? Sei dedicar um momento para estar comigo mesmo, estar com o Senhor, ou estou sempre tomado pela pressa, aquela pressa das tarefas a realizar? Sabemos encontrar um pouco de deserto interior em meio aos ruídos e às atividades de cada dia? Que a Virgem Santa nos ajude a repousar no Espírito, mesmo em meio a todas as atividades cotidianas, e a sermos disponíveis e compassivos com os outros. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus,
e benedicto frutto ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ecce ancilla Domini. Fiat mi secundum verbum tuum. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus e benedicto frutto ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Et verbum caro factum est. Et habitavit in nobis. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus e benedicto frutto ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ora pro nobis, Santa Dei Genitris. Ut digne officiamur promissionibus Christi. Gratiam tuam, quesum Domine, mentibus nostris infunde, ut che angelo annunciante, Christi fili tui incarnationem coniobimus, per passionem eius ad crucem, a resurrectionis gloriam perducamur, per Christum Dominum nostrum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic ut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic ut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic ut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Pro fideribus defuntis, requiem aeternam dona eis Domine. Et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Sit nomen Domini benedictum. Ex hoc nunc et usque in saeculum. Aiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Benedicat vos, omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Recebemos então a bênção apostólica do Papa Francisco, seguido então da saudação, dos aplausos dos fiéis. E agora os seus apelos. Queridos irmãos e irmãs, nesta semana iniciarão os Jogos Olímpicos de Paris, que serão depois continuados pelos Jogos Paralímpicos. Isso nos traz uma força social muito grande que nos dá a capacidade de unir pacificamente diversas pessoas de culturas diferentes. Desejo que este evento possa ser sinal do mundo inclusivo que queremos construir e que os atletas, com o seu testemunho esportivo, sejam mensageiros de paz e modelos para os jovens de modo particular, segundo a antiga tradição, que as Olimpíadas sejam uma ocasião para estabelecer uma trégua nas guerras, demonstrando uma sincera vontade de paz. Saúdo todos vocês, romanos e peregrinos da Itália e de tantos países. De modo particular, saúdo a equipe de Notre-Dame, são fiéis do Brasil. Assunta Science Center of Ecata, impegnata in progetti solidali formativi per l'Africa. Também uma associação que se compromete com projetos formativos para a África. Saúdo os silenciosos operários da Cruz, o Centro de Voluntários do Sofrimento, reunidos em memória do fundador Luigi Novarese. O grupo de aspirantes e os jovens professos das missionárias da Realidade de Cristo. Os jovens do grupo vocacional do Seminário Menor de Roma, que percorreram o caminho de São Francisco. Rezemos, irmãos e irmãs, pela paz. Não nos esqueçamos da martirizada Ucrânia, da Palestina, Israel, Mianmar e tantos outros países que estão em guerra. Não nos esqueçamos, não nos esqueçamos. A guerra é uma derrota. Desejo a todos um bom domingo e, por favor, não se esqueçam de rezar por mim. Bom almoço e até mais.
Então, com essa saudação do Papa Francisco, que também recebe da parte dos fiéis o Viva o Papa, também os aplausos, nós participamos da oração mariana do Ângelus deste domingo 21 de julho. O Papa Francisco, ao refletir sobre o Evangelho do dia, então destacou essas duas palavras: descanso e compaixão. O Papa disse da importância de estar atento ao ativismo, à sociedade que nos coloca muitas vezes na pressa, e pediu com muita força, com muita atenção dos fiéis, que devemos tomar cuidado com a ditadura do fazer, e deu exemplo, inclusive, das famílias que muitas vezes não têm contato com os filhos devido ao trabalho, e disse que essa é uma injustiça social. O Papa então deixou um convite a entender que é necessário, para ter compaixão do nosso próximo, o descanso, mas não o descanso do mundo, o descanso para somente o bem pessoal, mas um descanso que nos faz sentir compaixão em direção ao outro, porque estas duas palavras estão ligadas, disse o Papa Francisco. Só quando aprendemos a descansar podemos ter compaixão. Ao final, então, pedido do Papa Francisco, então, pela trégua nos Jogos Olímpicos, a trégua da guerra, das guerras que estão em curso durante os Jogos Olímpicos. Essa é uma antiga tradição, e o Papa pediu também que essa trégua seja respeitada, inclusive pediu que os atletas sejam testemunhas da paz. O Papa Francisco, como sempre, pediu para que não nos esqueçamos dos países em guerra e disse que a guerra é sempre uma derrota. Não nos esqueçamos da martirizada Ucrânia, Palestina, Israel e Mianmar. Agradecemos a todos que acompanharam essa transmissão e deixamos o convite para que você acesse o nosso site Vatican News em português e também as nossas redes sociais. Ali você encontra todos os conteúdos relacionados ao Papa e à Santa Sé. Desejo um bom domingo para todos. Dos estúdios da Rádio Vaticano, Vatican News, Túlio Fonseca. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.